A general marchava sozinha pelo campo até um enviado de Deus que lhe disse que nunca mais poderia mentir. Ela disse que não mentia porque queria, mas porque não sabia a verdade. O enviado de Deus ficou triste e saiu chorando pelo ar até Deus rogando ajuda para aquela senhora que comandava com uma tropa inteira de soldados de Deus. A general ouviu uma voz que a ama lhe dizendo que a perdoava e que não mais a incomodaria com isto, pois era injusto, e se a general nada sabe, menos sabe a tropa de soldados dessa general sobre determinado assunto. E tudo passou a ser verdade.